O Brasil está entre os países que ratificaram o Acordo de Paris sobre mudanças climáticas. A sociedade brasileira, a sociedade mundial, tem que perceber essa importância do clima. Nós todos estamos sentindo no nosso dia a dia, e eu acho que, como se diz muito, as populações mais carentes serão as que mais sofrerão com as grandes mudanças climáticas. Pelo acordo, os países se comprometem a evitar um aumento da temperatura de 2 graus neste século. A meta é que esta elevação seja no máximo de 1,5 grau. Para entrar em vigor a partir de 2020, é necessário que pelo menos 55 países, que representam 55% das emissões de gases poluentes, ratifiquem o acordo. No dia 21 deste mês, em Nova York, nos Estados Unidos, o presidente Michel Temer vai entregar a ratificação do Brasil ao secretário-geral da ONU, Ban Ki-moon. A ratificação transforma as metas brasileiras em compromisso oficial. Isso é importante a gente dizer. Está ratificado, agora já é um compromisso oficial. E quero frisar mais uma vez, a minha posição é que a gente se esforce para aumentar a nossa meta e encurtar os prazos. O Brasil foi um dos primeiros países a apresentar metas. Considerando os níveis de 2005, o objetivo é reduzir as emissões de gases de efeito estufa na atmosfera em 37% até 2025 e em 43% até 2030. O país ainda quer, neste período, reflorestar 12 milhões de hectares de terras, alcançar 45% de fontes renováveis na matriz energética e zerar o desmatamento ilegal da Amazônia. O Brasil, como todos sabemos, é um ator, importantíssimo na questão das mudanças climáticas. Agora, o que a sociedade tem que fazer é cobrar do governo a implementação das medidas necessárias e, em meu entendimento, especialmente a questão do desmatamento zero. Nós vemos esse compromisso como uma oportunidade de nós revermos as bases do nosso desenvolvimento. Nós queremos, de fato, uma sociedade que seja sustentável, que seja assentada numa criação de empregos verdes, que atraia investimentos verdes e que rume para uma economia de baixo carbono no longo prazo. Para o governo, o Acordo de Paris vai abrir oportunidades de negócios. Do ponto de vista de proveito, o Brasil tem realmente algumas condições boas, entre elas, que é a de exportar cada vez mais tecnologia e produtos de energia que produzem combustíveis renováveis, como o caso do etanol. O etanol que a gente conhece, o etanol de segunda geração, que não é extraído da cana, mas é extraído dos próprios resíduos da cana-de-açúcar, né, da própria celulose que fica com o resto. Nós temos que difundir essa tecnologia e esse consumo mundo afora.